começou o encontro. Ribéry. Tenta a sua sorte. Bem, pelo menos tentou. Este é o tipo de lance em que o jogador tem que se sentir em boa forma para tentar o remate. Mandzukic. Toni Kroos. Pode tentar cruzar daqui. Rematou de cabeça. A bola é do guarda-redes. Lam. Atingimos os 15 minutos do jogo. Lavezzi. Pastore. Jerome Boateng. Ibrahimovic. Schweinsteiger. Lavezzi. Ribéry. Bem defendida esta bola. Schweinsteiger. Lam. Müller. Toni Kroos. Sai o remate. Parece-me que o guarda-redes viu que a bola ia sair pela direita. Já havia alguns golos a esta distância, mas agora esteve longe de acontecer. Thiago Silva. Alex. Thiago Mota. Estamos a 5 minutos do intervalo e persiste o empate. Thiago Mota. Rouba-lhe. Tem espaço para cruzar. É o apito para o fim da primeira parte. Pela forma como as duas equipas se exibiram, calculo que os treinadores tenham muito a dizer no balneário. E vamos retomar o confronto entre estas duas equipas. Um jogo sem grande história. Ambas as equipas entraram com medo uma da outra e assim continua. E sai o tiro! Toni Kroos. Ribéry. Toni Kroos. Lam. Toni Kroos. Muito bem defendido na grande área. Schweinsteiger. Jerome Boateng. Daqui não pode falhar. Devem estar a pensar no que têm de fazer para bater hoje este guarda-redes. Matuidi. Pastore. Robben. Remata esta bola com força. Bola fora, lançamento para. Procura alguém na área. Seta livre, poderão fazer aqui alguma coisa. Acho que o árbitro só quer chamar a atenção. Os adeptos ficaram desiludidos com este remate.
Estes jogadores treinam toda a semana para isto, mas com a pressão do jogo é diferente e muitas vezes falham. Alex. Jalé. Chegamos aos últimos 15 minutos de jogo. Ninguém para apoiar na área. Disparou. Muito trabalho hoje para o guarda-redes. Ribéry. Toni Kroos. Maria e espetam agora uma estaca no coração do resultado. Ninguém deu por mal emprego o seu tempo ao vir a este estádio em vez de ter assistido ao jogo pela televisão. Thiago Mota, Matuidi, Pastore, Maxwell. Apenas 2 minutos de compensação. Vai tentar em jeito. Bom remate, mas saiu ao lado. Um gol aqui tinha acabado com o jogo. Não havia mais hipótese de recuperação. Lavezzi. Estourou! Devem estar a pensar no que têm de fazer para bater hoje este guarda-redes. E aí está, termina a partida. Fizeram hoje uma exibição entusiasmante. E o treinador...